Eu tenho uma pergunta pra você. Quem sou eu? Talvez você não me conheça, mas eu tenho uma parte muito importante a ser cumprida hoje aqui. Você poderia estar em vários lugares neste momento, mas você preferiu estar aqui, me ouvir, me ver, me sentir. Meu nome é Poderoso J-Som, a sensação da Ilha Trambioca.